Bom, galera, agora que a gente utilizou o MobX aqui, eu vou utilizar a mais pura implementação de reatividade do Flutter, sem nenhuma limitação arquitetural. Nós vamos conversar sobre os problemas que isso engaja aqui. A gente tem o Value Notify e existe também o RX Notify, não, o RX Notifier, que é uma extensão para o Value Notify. A gente vai estar utilizando ele aqui, tá bom? É a mesma coisa do Value Notify, só que ele dá também a capacidade de transparência igual o MobX tem aqui, tá? Eu vou criar uma pasta chamada RX e aqui dentro eu também vou criar um App Store, tá? Um App Store. E aqui dentro desse cara a gente vai criar o contador, então vou criar aqui uma classe App Store. E aqui dentro eu vou criar então um final counter. E dentro desse counter eu vou, em vez de ter o observable do MobX, eu vou ter o RX Notifier. E pronto. Agora eu tenho um objeto reativo aqui tranquilamente. E como é que eu faço para incrementar esse cara? Do mesmo jeito que o MobX, dessa forma aqui, tá? Counter. Só que eu não tenho o limite arquitetural para estar trabalhando com uma action, só poder alterar esse cara reativo com uma action, tá? Então eu não tenho limite arquitetural nenhum. Eu posso colocar quantos caras eu quiser ali e fazer ele, inclusive até dentro da view, que vai dar certo, tá bom? Vai dar certo. Isso aqui para algumas pessoas deve tá soando como sendo algo positivo, mas não é, tá bom? Vamos aqui então só para a gente ver funcionando e a gente poder conversar um pouco sobre isso aqui. Eu vou importar aqui o do RX e vai funcionar exatamente da mesma forma, tá? Só que em vez do observable aqui, o escopo reativo que é para a gente escutar as reatividades transparentes é o RX Builder, tá? Mas funciona da mesma forma que o MobX, tanto que eu nem alterei nada aqui, né? Eu nem alterei nada do código, já foi, ó, e tá funcionando. Pois bem, eu vou colocar aqui lado a lado o MobX, aqui que me obriga a usar uma action, e o Value Notify que não me obriga. Vou botar aqui desse jeito aqui e a gente vê. Obviamente, a gente percebe que o RX Notify, assim como outros, como o GetX, o State Notify, eles têm, o próprio Value Notify, eles têm uma característica bem interessante, que é o de poder ter quantas variáveis reativas eu quiser. Mas eu não tenho um escopo arquitetural, um limite arquitetural. Então, para coisas pequenas é bem bacana, mas para coisas muito grandes, eu não ter nada que me obrigue a seguir um padrão, como é que o MobX, por exemplo, que eu sou obrigado, isso aqui não é para performance, não é para nada, é apenas um limite arquitetural eu ter uma action, tá? Para me obrigar a fazer esse cara e não fazer lá na view, tá ligado? Ia ser muito mais custoso fazer lá na view. Aqui. No RX, por exemplo, eu não tenho obrigatoriedade nenhuma. Num aplicativo muito grande, eu poderia ter um cenário de ter várias, o mesmo objeto ali sendo descrito de N maneiras por vários desenvolvedores e você não entender nada o que está acontecendo ali, mas só sabe que está funcionando. Isso pode ser bom para alguns programadores, assim, ah, está funcionando, nem mexe. Agora, se você precisar fazer uma manutenção, aí que vai virar um pesadelo. Focando na manutenção, que limites arquiteturais são impostos, principalmente em equipes muito grandes, tá? Se a gente for utilizar uma reatividade simples, como o RX Notify, olhos bem atentos. Crie algum padrão que realmente possibilite que você tenha algum limite arquitetural ou use algum outro gerenciamento de estado que já tem algum limite arquitetural, como o MobX aqui dessa forma, ou o Block ou o Redux. Tá? Mas, como existe muitos dessas reatividades dessa forma aqui, ó, que elas são individuais, a gente está trabalhando num padrão para colocar limites arquiteturais em cima desse tipo de reatividade, como o RxNotify, o GetX, o ValueNotify, StateNotify, vários outros reatividades em cima da propriedade que existe. A gente vai tentar colocar um padrão. E é isso que a gente vai falar na próxima aula sobre uma padronização para esse tipo de reatividade aqui em cima da propriedade sem nenhum limite arquitetural. Show de bola?